Agora, não sei, não é dizer para você, agora, não há comida na empresa, não há comida fora. Ei, mas, Fernando, parece que não é possível do salto. O salto é super droga. Gostaria de ter tudo. Mas, agora, não há nada para você, e para você, e não há tudo para você. Mas, o nome é como nada, isso não está bem. Como está? Mas, você só tem a hora, o nome é pire, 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 I'm not good for us. I'm not good for us. I'm not good for us.
want to go to Zamara and stash. And you guys call it, that's why you guys call it, it's not pastor, because I don't know pastor, it's a shit, something to do. But I'm like, you know, you don't have to pay, I don't have to tell it. They are, I'm going to go to the right.
enjoy it, but at the end of the day, alcohol, mom could be a mom, drugs, and alcohol, and then in that, but it many does many times before actually get mom could be a mom, he doesn't come and about, but you know, one of God's. But I'll tell you, the word is there for the woman, because you are useless. Start doing what the men